Olá, eu sou a Luciana Genro, deputada estadual do PSOL no Rio Grande do Sul. Eu quero falar da importância da acolhida à Alana na Bélgica. A Alana vem sendo perseguida no Brasil. O Brasil é o país que mais mata transexuais no mundo. A vida da Alana aqui está em risco pela luta que ela trava em defesa dos direitos LGBTs, especialmente em defesa dos direitos das pessoas trans, em defesa dos direitos humanos. O Brasil é um país perigoso para defensores dos direitos humanos em geral e para pessoas trans em especial. Então é muito importante que ela possa ficar na Bélgica, trabalhar e ser acolhida da melhor forma possível, no sentido de que a sua vida seja preservada.